puderam ver, cultivar a beterraba aí é muito simples. Em torno aí de 2 meses já vai estar no tempo adequado aí para a gente colher. Aqui passaram-se apenas 45 dias e olha só o tamanho da beterraba, que gracinha! Gostou dessa dica? Deixa o like para mim, não se esqueça de se inscrever no canal. Então pessoal, aquele abração aí para vocês, fiquem com Deus e até o próximo vídeo! Tchau, tchau!